Tirou, menina. Não pode, não pode. Não pode, gente. Cadê o segurança? Deixa aí. Vim, fecha aqui pra mim, ó. Vem. Ó, vem mais, mais. Fecha mais. Então fechou. Vai, vai. Fecha mais. E essa aqui quem é? Quem é? Dona Antônia? Não sei também. É, como a gente tá com fã, que isso? Humilhação, né? É, pode ser desse jeito. Nossa, como eu fiquei com nervosa, porque eu fui mais esse homem. Na verdade, não tem problema, tem risco, coisa nenhuma.